Maravilhosa, porque eu estou com muita crise de rinite, estou tipo morrendo muito. E eu já dormi, já desmaiei na cama. E se eu tomar remédio, eu vou ficar com mais sono ainda. E eu tô com ácido aqui, e é muito sofrimento. Mas eu decidi que eu vou gravar esse vídeo, porque faz tempo que eu não gravo vídeo pra vocês. E eu quero gravar essa tag aqui, da Ana Paula Buzo. Não sei se vocês conhecem o blog dela, mas se vocês não conhecem, vocês deveriam conhecer, porque é muito bom. E ela criou uma tag pra você falar as coisas que incomodam, as coisas que estressam, as coisas que deixam você nervosa. Então esse vídeo vai ter meia hora, porque muitas coisas me deixam nervosa. Então vamos lá começar, pra que eu possa voltar a espirrar loucamente aqui. Bem, a primeira pergunta é a seguinte: você é calmo ou estressado? Interessante que sempre que eu pensava na resposta dessa pergunta, eu chegava à conclusão de que eu sou as duas coisas, assim. Eu não sou uma pessoa de procurar briga, de ficar procurando picuinha, assim. Eu acho isso muito infantil. Eu fico agoniada quando eu vejo uma pessoa que vive à base disso, sabe? Que vive à base de procurar coisinha pra fazer intriga. Então eu não gosto de brigar, não gosto de ver brigas. Eu fico muito nervosa vendo brigas, eu fico querendo sumir. Mas, ao mesmo tempo, eu me considero uma pessoa estressada no sentido de que acho que por causa da ansiedade, eu sinto muito as coisas ao meu redor, assim. Eu não consigo deixar meio que nada passar, digamos assim. Eu sou uma pessoa meio nervosa nesse sentido, mas no sentido mais biológico da coisa, tipo nervos. Não no sentido de que eu faço um escândalo por tudo, entendeu? Então seria por aí. Odeio brigas, mas eu diria que meu ponto fraco em relação a isso seria uma discussão sobre algum tema que me interesse muito, tipo uma discussão sobre homofobia. Eu geralmente fico muito, muito com vontade de falar e defender meus pontos de vista e, sei lá, dar a cara a tapa, sabe? Aí nesses casos eu preciso me controlar um pouquinho. A segunda pergunta: o que tira você do sério? Vejamos. Três coisas principais me deixam mais nervosa, digamos assim. Nossa, agora que eu percebi que eu não olhei pro visor da câmera em nenhum momento. Eu tô meio drogada por causa da crise, então releve qualquer bizarrice que eu disser. Ok, coisas que me irritam. Eu enumerei três coisas principais pra dizer essa pergunta, mas claro que tem mais coisas, né? Eu diria que essas principais seriam: gente arrogante. Isso é uma coisa que me deixa, assim, completamente fora do sério, sabe? Tipo, eu acho que um bom exemplo de uma pessoa assim seria o Kanye West. Pra quem não sabe, é um rapper americano super famoso, casado com a Kim Kardashian, nananana. E cara, ele é super arrogante, ele é super tipo, eu sou um gênio musical, eu sou o mestre da criatividade, tudo que eu faço dá certo, tudo que eu faço é maravilhoso. E eu fico tipo, quem é você? Você é pó que nem eu. Então assim, gente arrogante é uma coisa que me deixa muito estressada. Eu não gosto, eu fico querendo me afastar da pessoa, porque eu acho isso muito ridículo. Principalmente quando a pessoa usa, sei lá, algum conhecimento que ela talvez de fato até tenha pra fazer as outras se sentirem inferiores, sabe? Pra fazer as outras se sentirem mais burras ou mais incompetentes do que ela. Isso é um absurdo, porque ninguém tem o poder de fazer você se sentir assim, sabe? Cada um sabe suas coisas, cada um, sei lá, domina certas áreas do conhecimento e nem por causa disso essas pessoas são melhores do que as outras que não dominam. Então é ridículo, eu acho, eu fico muito irritada com esse tipo de coisa, só de pensar, já tô irritada. A segunda coisa que me deixa muito irritada é hipocrisia. E isso é uma coisa que, infelizmente, a gente vê muito dentro das igrejas evangélicas, assim. Eu de maneira alguma tô falando que você, pra estar na igreja, tem que ser perfeito, você não pode pecar, você tem que estar 100% com Deus. Eu definitivamente não tô dizendo isso, até porque eu sou o maior exemplo de pessoa que precisa melhorar nesses aspectos. Mas assim, tem muita gente que fala que é evangélico, que é crente, e sei lá, segue Cristo, quando na verdade não segue, e essa pessoa não tem compromisso com Deus, ela não tá afim de seguir. Você é satanista, mas
seguir os mandamentos daquilo e seguir as doutrinas daquilo. Porque não existe coisa pior do que uma pessoa que tá mais pra lá do que pra cá, que não se decide, que fala uma coisa, mas não segue de acordo com isso, sabe? Tipo, eu acho que integridade é uma coisa muito importante. Então quando eu vejo uma pessoa que fala que é cristã, ou crente, ou evangélica, enfim, e eu não vejo isso refletido na vida dela, e eu vejo que ela realmente não tá comprometida com Deus, nem tá interessada em se comprometer com Deus, eu fico... Então como assim você é crente? Por que você diz que é crente? Você não é. E se você não quer ser, ninguém tá te obrigando, ninguém tá apontando arma na sua cabeça e dizendo vá pra igreja. Não seja. E a terceira coisa seria... Ah, lembrei. E a terceira coisa seria quando eu sou injustiçada, assim. Quando, sei lá, alguém fala alguma coisa contra mim, ou alguém fala alguma coisa que eu não fiz e que na verdade eu fiz, ou que eu fiz e que na verdade eu não fiz. Um exemplo. Manuela, por que a luz da cozinha está acesa? Mãe, é que eu acabei de acender a luz da cozinha e fui lavar as mãos do banheiro pra comer. Assim, mas eu já disse que pra você não acender a luz da cozinha, Manuela. Quantas vezes eu vou ter que dizer isso? Eu vou economizando energia, você não pode fazer isso. Manuela, não aguento mais falar, mano. Ok, eu posso ter exagerado um pouquinho no lado da minha mãe, mas a coisa seria mais ou menos por aí, tipo, quando falam alguma coisa contra mim, e sei lá, eu vou me justificar e dizer o que me levou a fazer aquilo, e a pessoa não escuta, e a pessoa continua agindo como se eu tivesse feito uma coisa errada, e isso me deixa muito agoniada, cara, porque a gente tem que saber escutar, sabe? A gente tem que saber escutar o outro e ouvir o que ele tem a dizer, e quem sabe até mudar a nossa opinião. Não faz sentido você ficar presa a uma coisa que outra pessoa te mostra que não faz sentido, que outra pessoa te mostra, ai, que você tá errado. A terceira pergunta: o que a sua família faz que te deixa irritado? Bem, eu acabei de dar um exemplo. Outra coisa que eu acho muito chata, assim, que eu não pretendo reproduzir na minha futura casa, é essa coisa do tipo, acontecer um acidente e você culpar a pessoa que provocou o acidente, tipo, ou talvez a pessoa nem tenha provocado o acidente, por exemplo, derramou um copo de leite no chão, sei lá, ele caiu da mesa. E aí, tipo, foi um acidente, uma coisa que poderia acontecer com qualquer pessoa. E aí o pai vai lá e diz: nossa, por que você fez isso? Você é muito distraída. Preste mais atenção, agora eu vou ter que limpar, que absurdo. Eu fico muito abismada quando eu vejo uma coisa assim, porque pra mim não faz sentido você culpar uma pessoa por uma coisa que qualquer pessoa poderia fazer, sabe? Por uma coisa que poderia acontecer a qualquer momento com qualquer pessoa. Tanto é que geralmente quando, sei lá, algo assim acontece e meu pai que provoca, eu digo, se fosse comigo, a casa estaria abaixo agora, né? E eu definitivamente não quero reproduzir isso na minha família, porque eu acho que pode até traumatizar a criança e tudo mais. Deixa eu ver aqui outra coisa. Outra coisa que eu não gosto muito aqui em casa é que meus pais, eles são muito estressados, assim. Talvez eu tenha até puxado isso neles, isso deles. No sentido de que eles ficam muito nervosos com as coisas, sabe? Tipo, mãe, eu já acabei errando a parada. Eu acho que eles poderiam ser mais calmos. E isso facilitaria tanto a vida deles quanto a minha, né? Que teria que ouvir menos reclamação. Finalizava minha performance, eu caí da cama e derrubei o violão. Ok. Meu Deus, eu não consigo voltar, eu tô muito nervosa. Olha aí o que eu disse, minha gente, eu tô nervosa porque eu caí da cama agora. Ok. E enquanto eu caí, eu achava que eu ia quebrar um braço, que ia quebrar a perna, que eu ia quebrar o violão. Ou seja, isso aconteceu. E eu ainda tô me recuperando. Ok, vamos lá. Por qual motivo você e seu namorado mais brigam? Como eu não tenho namorado, eu vou pular essa pergunta. Já brigou com seus amigos? Já aconteceu, assim. Não é uma coisa que acontece com frequência, graças a Deus, porque eu odeio brigar com os meus amigos. Geralmente, quando acontece, é uma briga mais no sentido de discussão, do tipo, sei lá, eu falei uma coisa que ele não gostou, ou então ele falou uma coisa que eu não gostei, ou então a nosso relacionamento tá meio estranho, a gente vai lá e conversa e tal. Nunca é tipo uma briga, nunca é tipo, eu vim falar com você, sua mocreia, sabe? Nunca é algo nesse sentido, é sempre algo muito adulto
E sinceramente, eu acho que esse negócio de ficar brigando muito em amizade não faz sentido nenhum, porque o amigo é pra fazer a sua vida ficar melhor. A amizade deve fazer com que você se sinta bem, com que você, sei lá, alcance seu potencial, com que sua vida seja mais calma, com que sua vida seja mais feliz. Então se você vive brigando com seu amigo tá fazendo sua vida pior. Então qual é exatamente o sentido de ter uma pessoa dessa ao seu lado tão intimamente, sabe? Eu acho que amigo tem que fazer a vida ficar melhor. Então essa é uma boa razão pra você não brigar muito com seus amigos. E é por isso que eu não brigo tanto com os meus. O que mais te incomoda na internet? Peraí, deixa eu pegar a listinha aqui, quilométrica. Bom, acho que no meu caso em específico, eu poderia citar ano passado, quando eu comecei a colocar alguns vídeos no YouTube, tipo, vídeos diferentes desse que eu tô fazendo. Uns vídeos de um projeto que eu tinha. E aí muita gente começou a falar mal, muita gente começou a falar besteira, muita gente ia no meu ESC-FM falar absurdos, tá ligado? Coisas pra me deixar mal. E assim, eu tentava ao máximo não me abater, mas não tem como, né? Não tem como você não se abater quando tem uma pessoa falando mal do seu trabalho, quando tem uma pessoa falando mal daquilo em que você se esforçou tanto. Então, eu acho que, sei lá, no meu caso, uma coisa que me incomoda muito na internet são essas pessoas que chegam e acham que porque elas estão atrás do computador, elas podem falar o que quiserem, que não vai ter represália, que não vai ter consequência. É tudo muito ridículo, na verdade, nesse aspecto, porque se fosse ao vivo, você não falaria isso. Tipo, ninguém nunca chegou pra mim ao vivo e criticou, sei lá, meus projetos, minhas coisas, sabe? Se fosse uma crítica construtiva, eu ainda escutaria, sabe? Iria refletir, pensar a respeito, que sabe mudar algumas coisas. Mas a pessoa chega querendo te fazer mal, querendo fazer com que você se sinta triste, sabe? Isso é uma maldade muito grande, na minha opinião. Isso é uma coisa que me incomoda muito na internet. Às vezes, sei lá, eu vejo a Demi Lovato postando alguma coisa no Instagram dela, ou a Bruna Vieira posta alguma coisa, e vão lá falar besteira, vão lá falar que elas são gordas, e eu fico tipo, meu Deus, primeiro que elas não são gordas. Segundo que mesmo se elas forem, dane-se. Quem é que tem alguma coisa a ver com isso, sabe? Quem cuida do corpo de cada pessoa é ela mesma e pronto, e somente ela. Outro exemplo disso é quando Kelly Clarkson posta alguma coisa na página dela do Facebook e sempre, sempre os primeiros comentários são sobre o peso dela. E eu fico tipo, cara, a mulher é super talentosa. Ela tá lançando um CD sensacional agora. E ela arrasa muito, e ela tem uma voz sensacional. E ela é uma pessoa extremamente carismática, extremamente engraçada, extremamente amada pelos fãs, tipo eu. E a pessoa vai lá falar sobre o peso dela. O que, que o peso dela tem a ver com qualquer coisa? Ela canta com a boca, não com a barriga. Já brigou ou bateu em alguém? Bem, esse brigou eu acho que é mais de discussão, assim. E nesse caso já, né? Como a gente comentou na pergunta dos amigos. Em relação a bater, nunca. Meu Deus do céu, só de imaginar isso eu fico agoniada, assim, do tipo, eu chegar e bater em alguém. Sei lá, quando eu era pequena, eu lembro que uma vez eu cheguei a machucar uma pessoa, mas não foi batendo, sabe? E eu me arrependi muito disso depois. Mas hoje em dia, chegar e bater em alguém me parece uma coisa muito, muito absurda, muito extrema, sabe? Não consigo imaginar nenhum contexto em que isso aconteça. Eu não consigo nem me imaginar tendo que me controlar pra não fazer isso, na verdade. Quando eu tô discutindo com alguém, eu não penso em bater nessa pessoa. Então, não. E a última pergunta. Qual foi a sua última briga barra discussão? E por qual motivo? Bem, deve ter sido com os meus pais, porque eles são as pessoas com quem mais rolam tretas, assim, na minha vida. Talvez porque eu convivo muito com eles, né? Aqui em casa só tem nós três, então é inevitável que conflitos surjam, né? E em termos de discussão, eu discuto bastante com meu pai, porque, assim, a gente pensa muito diferente em vários aspectos. E aí, sei lá, ele entra num aspecto que é sensível pra mim. Eu não consigo me controlar, eu começo a falar também, fica aquela coisa, minha mãe começa a ficar estressada, e ela tenta parar a discussão, assim. Mas a gente sempre se resolve no final, não é uma coisa que dure dias, sabe? Mas a última discussão que eu tive, eu acho que foi há uma semana com a minha mãe. A gente tava na cozinha conversando e aí começou a entrar aí os assuntos meio tensos, assim. Na verdade, eu lembro que a gente tava falando sobre coisas aleatórias, tipo, coisas banais na vida. E ela começou a abordar um assunto bem complicado e aí eu não aceitei o argumento dela e a gente começou a discutir.
E cada uma dizia seus argumentos e... Mas eu acho que a gente se resolveu no mesmo dia, então poderia ter sido pior. Poderia ter sido pior. E é isso, gente. Assim terminamos mais um vídeo do canal. Eu estou feliz porque eu consegui gravar e porque eu consegui chegar ao fim desse vídeo viva, porque, minha gente, é sério, eu caí aqui, foi horrível. Eu ainda estou me recuperando do trauma. Será que até o próximo vídeo eu me recupero? E espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, se inscrevam aqui. Acho que eu tô apontando pro lugar certo. Ou não. Ou aqui. Enfim, onde tiver a minha carinha aqui em cima, vocês podem apertar pra se inscrever. Se vocês quiserem comentar as coisas que estressam vocês também, coloquem aqui embaixo nos comentários. Ai, eu tenho que parar de bater a cabeça aqui. Coloquem aqui embaixo nos comentários ou podem comentar lá no blog também. E eu espero ver vocês aqui no próximo vídeo. Beijo! Ah! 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 Embarnei! Ah!